Chegamos em casa, a Donizete já colocou aí, ó, o pé da máquina e vai pintar. Não, se a gente puder conversar, a gente fala alguma coisa, senão vamos só ficar mostrando, porque já tem música ligada aqui do lado, agora deu uma paradinha, tô aproveitando para falar com vocês. Aí agora ele vai dele tinta. Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you, guiding your way. Não tô enxergando. Não tô enxergando nada, pessoal. Tá pintando. Só no vurto? Pintando só no vurto? Pintando só pelo cheiro da tinta. Sobrou uma rapinha ainda. Gente, olha que relíquia. Amei demais essa cor. Gente, que coisa linda. Não sei se vocês vão gostar, mas eu gostei muito. É o dourado. Tinha o ouro, né? Esse é o dourado. Só que o ouro ele ia brilhar muito. Eu queria ouro envelhecido, porque lá em Foz, o portão da nossa casa é pintado com ouro envelhecido. É mais escuro que isso aí. É, mais escuro um pouco. Só que não tinha, daí eu comprei esse aqui, dourado. Vai ficar meio parecido, né? Aí fica meio parecido com o ouro envelhecido. É nóis. Esperar secar agora para dar um retoquezinho, uma segunda de mão daí. Cachorro. Enquanto isso, eu vou fazer um café. Olha, mãe, tô montando meu café. Fazendo jandaia. Pessoal, já coei um cafezinho aqui, né? Meu marido tá querendo um cafezinho. Tô tomando aqui o café jandaia. Você tá tomando sua xícara? Aqui, ó. E tô preparando o quê? Ó. Bolinha de chuva. Hoje é de chuva mesmo, porque tá chovendo. É pulinha de chuva? O seu Donizete daqui a pouco vai pegar o trecho. Aí preparando aqui um cafezinho pra nós com bolinho. Tomar um banho, tá cadeira ok. E é isso aí. Deixa eu virar pra vocês Acelerar. verem. Opa, já tem um dourado aqui no meio, é o que eu coloquei por primeiro. Pra testar a gordura? É. Olha, gente, como fica redondinho. Dá trabalho para eles parar porque fica muito redondinho. A gente vira ele volta de novo. A gente sabe qual lado tá frito, né? Dá para saber porque fica mais branco. Aqui tá a massa, ó. Eu deixo a massa bem firme. Eu tenho no canal já a receita, viu? Vou deixar aí nos cards para quem quiser. Fica bem firme, ó. Dá trabalho para cair. Aí, pessoal, bolinho pronto. Mostra aí, amor, parte para o pessoal ver de novo.
Aí. Aí, gente, eu deixei mais apagadinho pra vocês verem a massa, como que fica sequinho. Esse é daquele que fica... Não é daquele bolo gordurento, não, pessoal. É um sequinho. É... O segredo é... O segredo é o quê? Depois que frita ele, torce. Pra secar. Uhum, torce ele. Põe dentro de uma toalha, assim, pessoal. E dá uma torcida e seca. Sequinho. Uhum. Põe ela na centrífuga, né? Aí fica bolo seco, ó. Mano, tem bolo que o povo faz, que a gente morde assim, que escorre a gordura no canto da boca, né? Uhum. Uhum. Esse fica maravilhoso. Aqui eu não gosto, não. Fala, pessoal! Bom dia a todos aí. Aqui é a ponte de Guaíra, que liga Guaíra, Mato Grosso, Paraguai. Então aqui é Guaíra, a ponte sobre o lago de Itaipu. Muita chuva por aqui. A ponte aqui é bem extensa, é grande o negócio aqui. Essa parte aqui, ó, ela é mais alta, aí de uma altura para lá fica mais baixo. Aqui que eu falei, pessoal, aqui ó, ela baixa, quase encosta na água, veja aí, ó. Eu creio que aquela parte mais alta ali atrás é pra passar alguma embarcação, alguma coisa assim. Aqui pra lá é bem baixinho, lá deve ser o canal, né, do rio, né. Bem grande aqui, eu dei uma pausada ali, mas ali tem um negócio ali, não sei se é uma balsa, o que que é, não sei se consegue ver, se estão conseguindo ver lá. Achava que aqui do outro lado já era Paraguai, mas não é não, aqui ainda é Brasil, ainda aqui vai pro Mato Grosso aí, região pra cima aí. Que eu falei, pessoal, aqui ó, Mato Grosso do Sul, bem-vindo ao Mato Grosso do Sul, tchê. Vai variedade, né? Aí, pessoal, então eu tô aqui agora em Guaíra, na aduana Paraguai, aqui em Guaíra. Aí tem os caminhões, tudo encostado aí. Aqui não tem asfalto, é calçamento, né? Então, desse tipo aí, ó. Frio. Agora, nesse exato momento, tá 8 graus. 8 graus aí, o negócio aqui tá. Um vento danado. Muito vento aqui, pessoal. Aqui, ó, os caminhãozinhos aí. Tem um carregado de carreta ali. O meu tá lá embaixo. Aqui é uma hora menos, né? Porque no Brasil
Já fui ali, já comi um, um arroz, um feijão, uma bisteca. Aguardar agora pra liberação. Guarda-chuvinha na mão aqui, já preparado, porque tava chovendo até agora há pouco. Não é aquela chuva, né? Tipo de uma garoa, sabe? Aí tem que estar preparado. O meu tá do lado daquele azul lá. Deixa eu mostrar aqui, quer ver? Aqui, ó. Esse branco aí. Esse é meu caminhão. E aqui pra baixo só tem um parque aqui, ó. Uma reserva aí. Onça, jacaré, tem tudo aí. Meio aí, tem. E tudo um pouco, hein. Búfalo, né? Tigre. Aqui já emenda com o Parque Nacional aí, né? Olha aí. Coisa linda, hein? Então é isso aí, pessoal. Eu gravei aqui um pouquinho do meu dia aí pra vocês. E vocês vão acompanhando aí que a hora que eu sair daqui, né? Tiver em Caguaçu, aquela região lá. Aí eu vou gravando mais um takezinho aí. Tô dentro do cargueiro aqui agora, né? Agora é a hora de almoço. Tirei aquela blusa, põe uma outra, uma blusa de lá embaixo. O meu casaco de guerra aqui. E se esse aqui não der conta, daí eu vou tirar ele e ficar com essa de baixo, né? E daí coloca aquele casacão maluco lá, porque ele... Não gosto muito dele não, pra falar a verdade. Sei por quê, eu não gosto. É bom quando tá chovendo, né? Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui um caminhão do lado aqui, ó. Parece mais um gibi, quer ver? Veja lá, ó lá. É original essa pintura aí, ó. Já veio da Holanda, algum, é lá do país de fora. Parece caminhão de circo, né? Que trabalhava no circo. Tá aqui do meu lado aqui. Pessoal, então é o seguinte, é isso aí mesmo. Se inscreve aí no nosso canal aí pra dar uma forcinha pra nós aí. E vai deixando o like. Comenta aí, pessoal. Vai comentando aí. Quem já conhece essa região aqui, entendeu? Algumas pessoas que moram por aqui, no Salto, né, de Guaíra. E acompanha nós aí. Deixa os comentários também aí. A gente vai ficar feliz aí em saber que existe pessoas moradoras aqui de Guaíra. Acompanhando nosso canal aí. Então é isso aí. Se inscreve lá. Deixa os comentários aí. Deixa o like, né? Bota pra derreter aí, pessoal. Botando pra derreter aí no canal aí. Tá bom, pessoal? E vai um salve aí pra todo mundo aí. Toda a galera do canal aí que tá nos acompanhando aí. Salve, salve, meu povo. É nóis. Fica todo mundo na Santa Paz do Mestre. Amanhã a gente se vê de novo. Até lá. Fui.